That's it! Vamos trocar! Vai com tudo! Vai pra mim! Vamos nela! Já entra de uma vez. Como você ignora meus e-mails, Sanso? Vou falar em público. Chega! Não vou mais aprovar o orçamento até você acabar com esse fiasco. Ponto final. Oh, vai interromper meu processo criativo assim, Roquefort? Minha mente já está a todo vapor. Que paixão o quê? Eu quero saber é dos lucros. É assim que fala um investidor! Chega! Ajude a segurança a resolver as coisas! O alto escalão não tá se dando bem. E quando é que estão? Vamos manter o foco aqui. Thank you.
Mais um? Muito legal. Mas quem tá fazendo tudo isso? Termine os testes de segurança! Já! Magma enviado para o laboratório 44. Acesso restrito aos laboratórios de IA durante o teste. Ei, eu preciso ir nos laboratórios de IA. Eu acabei de falar. Acesso proibido durante o teste. E quando termina o teste? Sei lá. Tem o cara de quem trabalha aqui? Ah, tem sim. Não sou eu que faço os testes. Vá reclamar com o laboratório 44. Que mal educada. Nem me reconheceu. Ficou irritado por quê? A gente tá se infiltrando aqui. Ah, eu só pensei que fosse, sabe? Vamos. Que humilde. Os seus fãs devem estar no laboratório 44. Vai lá ver. Olha a entrada para os laboratórios de IA atrás de você. E se... você sabe, me botar para dentro? O que eu ganho com isso? A certeza de que você me fez um favorzão. Isso não é um valor calculável. Então, não. Chai, esses modelos são conhecidos pela teimosia. Não acho que ela vai ceder. Valeu por nada. Disponha. Se precisar de mais ajuda, fique à vontade para pedir. Então, você fica aí sentada, sem fazer nada? À toa? Eu digo oi aonde ir. Sou legal. Isso é discutível. Não é, não. Mas você não me deu nem um oizinho. Constatei sua existência. Hoje em dia, isso é tudo que se pode esperar. Reparei que você tem o logo antigo da Wanderlei. Deve estar aqui há um tempão. Sim, sou a K. Eu devia saber o que isso significa. Ai, ai. Antes do Kale. Antes de tudo mudar por aqui. Quando ainda éramos desenvolvedores responsáveis. Ou seja... Fui bem clara em meu descontentamento com a atual gestão, mas não claro o bastante pra você. Ah, pelo menos podia fingir que é feliz. Isso é se dar por vencida. Vou continuar odiando o trabalho.
Tá, design protótipo dentro das especificações. O voluntário entrou no laboratório. Já era a hora. Pode entrar na câmara, voluntário. Depressa! Zanzo só vai me deixar ir quando eu consertar o bug que sobrecarrega as barreiras. Mas eu não devia reclamar. É melhor que ser cobaia das próprias armas. Por que me dão tarefas impossíveis? Deixar os SPRs mais durões? Até parece. Bem, pelo menos é divertido de ver. Deve ser o voluntário de que o Sr. Zanzo falou. Por favor, prossiga. Não esquenta. Cuidaremos da papelada do seguro depois dos testes. Voluntário não identificado. Por que a imagem está assim? Mudaram a resolução para 480 pixels. Não dá pra ver nada. Vamos resolver isso de uma vez. Ativar lasers de segurança. Que ótimo. Me chama, eu posso ajudar. Não, peraí. Tive uma ideia. Faz um tempinho, mas o Chai voltou com uma novidade. O bloqueio. Exato! Se você bloquear na hora em que o inimigo atacar, é possível rebater a energia de volta pra ele. É manter o ritmo pra eu não correr. Falou e disse. Que tal se a gente testar? Olha só esse tampinha. Não se preocupe. Ele vai avisar quantas vezes vai atacar. Primeiro vamos ver e ouvir o ritmo. Depois é a sua vez de bloquear. É assim que funciona. Agora põe em prática. Pode vir. Lembre-se de bloquear durante a fase de ataque depois que o círculo aparecer. Mandou bem! A coisa só vai piorar, então se prepare. Muito bem, agora vamos voltar? Já se apagou total. Acho que sim, não importa. Se liga só. Teste de precisão iniciado. Dados insuficientes de novo. Explodiu. O projeto não era esse. Eu incluí isso. Ele se autodestrói de vergonha pela falha. Tenta de novo. Tudo bem? Pegando o jeito da coisa. Isso! Tô gostando! Amostra de tamanho insuficiente. Meu código de precisão era perfeito! Parece que não! Voluntário, parabéns! A cesta de presente está na outra sala. Deve ser uma cilada. Mas e se tiver uma cesta de presente mesmo?
Mais um dia, mais uma bagunça que preciso arrumar. É o custo do progresso, parece. Isso vai afetar o moral. Não tem como alguém gostar disso. Curioso, ninguém se interessou, mas eu tenho que levar isso pra cima. Precisamos de tutos de lixo maiores. Estes entopem muito fácil. Alguém pode tropeçar nisso. Se machucar, dá processo na certa. Tem óleo demais aqui. Você tem toda a razão. Isso deve estar bem escorregadio. Mas é melhor eu investigar. Arrumem a imagem. Quero ver quem é esse voluntário. Não consigo! Fomos hackeados! Então desarqueia! Peppermint, é você? Primeira vez que não sou eu a hacker.